Mais um dia por aqui, gente. Mais uma tarde já, né? Mostrei cedo pra vocês e agora a Rafa já fez almoço, já lavei louça. Agora eu vou erguer os tapetes pra cima. E aí eu vou lavar a mesa e vou dar uma lavada nas cadeiras também. Tá precisando, faz dias que eu não lavo elas. E aí eu vou fazer isso hoje e vou mostrar pra vocês. Mas no mais, a casa tá limpinha, porque no comecinho da semana eu já dei uma faxinada boa na casa, em cada cômodo. Até depois eu quero gravar faxina pra vocês. Mas é isso. Aí eu vou dar uma lavada na mesa e nessas cadeiras. É, agora, aproveitar que tá um calor, uma delícia pra mexer com água, né? Vocês gostam? Olha o tanto que tá calor, que as crianças tá, ó, tudo jogada. Ó, gente, então vamos começar? Bora arregaçar as mangas. Começar a fazer o que tem que fazer, né? Já separei aqui, ó, os produtinhos. Vou usar esse Cif Mais Cuidado, que eu adoro ele. Detergente, buchinha e água. Daí eu vou esfregar toda a mesa. Eu ia limpar a casa antes, mas como eu vou molhar aqui, eu vou lavar a mesa e as cadeiras primeiro. E aí depois eu passo um paninho na casa, enfim, pra ficar depois terminar já 100%, né? Vamos embora agora esfregar a mesa, né? Deixar tudo limpinho. Bora animar aí também, hein? E ó, gente, dei uma lavadinha aqui, dei uma esfregada aqui para tirar um pouco aquele lodo, melhorou bastante, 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 tá vendo? Aí as cadeiras tá aqui, ó, e eu não sei o que que aconteceu, gente, eu gravei tudo junto, mas o vídeo das cadeiras, não sei, sumiu. Mas enfim, tá todas limpinhas. Agora eu vou passar um paninho na casa, fazer um café, colocarei na caixinha de areia da Carolina, que já já o Rafa chega, né? E é isso. E botei hoje roupa para bater, gente. E o Rafa acabou de ir no mercado comprar umas coisinhas, ó. Comprou detergente, um Rexona, pacotinho de feijão, açúcar, bisteca, alho, café e frango. Daí agora eu vou guardar tudo. Aí vou separar as coisas. Amanhã eu vou lá para casa da vó e eu vou separar as coisas que eu tenho que levar para lá, porque eu ainda não levei nada, gente.
Eu vou mostrar pra vocês o que eu vou levar também. Mas é isso, eu vou guardar tudinho agora. Já separar essas misturas por porção e guardar. Vambora, né? E ó, gente, tô aqui separando as coisas da avó. Ainda falta pegar uns desses daqui. Acho que eu vou levar... Eu ia levar 5 pra ela, mas acho que eu vou levar uns 7 ou 8 desse Cif que ela gosta. Vou levar esse condicionador aqui de presente pra ela, que ela usa. Ela nem sabe que eu tô levando esse. E as tintas dela, né? Fora isso, eu vou levar um potinho com... Daqui é banho de porco, né? Que eu sei que ela adora também. E aí, contrapartida, gente, deixa eu mostrar pra vocês. Eu separei tudinho as bistecas que o Rafa comprou em potinho. Agora eu venho só fechando assim. E tá pronto. Aí eu vou levar pro congelador pra congelar. E fica super prático. Cada tapoarzinha dessa, gente, é uma vez que eu vou fazer. Rafa foi no mercado de novo. E, enfim, comprar mais algumas coisinhas. Porque a vida é assim, né, gente? Ser humano é só gasto, né? Mas é isso. Esses daqui eu já vou colocar na sacola, deixar organizadinho. Que amanhã eu vou lá pra avó. E esse daqui já vai pro congelador, pra geladeira, né? E ó, gente, fiz um papazinho super rápido hoje, um almocinho bem rapidinho pra gente descansar, pra mim descansar, né? TPM chegou e ela chegou dando as caras. Eu fiz um feijãozinho que eu cozinhei hoje, fiz um purezinho de batata com bastante queijo do jeito que a gente gosta. Aqui na panela tem arroz, essa bisteca aqui é a do Rafa, né, que é a frita. E a minha é essa grelhada, que gente, eu amo assim, ó. Quase queimando, tá vendo? Adoro. Daí agora a gente vai almoçar, comer, né? Vou lavar a louça e descansar, gente. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um pouquinho de cada coisa, né? Bem vlog mesmo, né? E é isso, se vocês gostou, deixa seu like, se inscreve no canal. E a gente se vê no próximo domingo. Um beijo e até lá!